Olá, estamos aqui na comunidade quilombola Adelaide Maria Trindade Batista, em Palmas, Paraná. E sejam bem-vindos à nossa escola quilombola Maria Joana Ferreira. Vamos conhecer a escola, então? A educação escolar quilombola, ela tem como objetivo elevar a autoestima da pessoa negra e resgatar, fazer um resgate cultural, um resgate de origens, principalmente dos alunos negros, porque nós tivemos a grande necessidade de fazer uma educação diferente, uma educação que valorizasse mais a pessoa negra. Tanto que a nossa filosofia da escola quilombola é o negro como nunca se viu. Por que o negro como nunca se viu? Porque a pessoa negra aparece, principalmente no livro didático, de uma maneira pejorativa, de uma maneira coitadinha, humilde, lá no período da escravidão ainda, e praticamente a sociedade resume o negro a isso. Então nós gostaríamos, com essa nossa metodologia de trabalho, a gente tem o objetivo de mudar. Então nós estamos resgatando a nossa identidade de um povo, né, que veio do outro lado do oceano, saber para ficar para as novas gerações quem que são, como que vieram. Não inserimos somente a cultura negra, somente a cultura afro, cultura quilombola. A gente trabalha de acordo com a cultura de todo mundo que está presente na escola, né? Então, nós não fugimos dos currículos, né, do Estado, mas complementamos esse currículo. Nós seguimos, no pé da letra, a Lei 10.639. Que é para resgatar a cultura, né? O ensino da cultura afro-brasileira e indígena. Então, nós trabalhamos dentro dessa lei. Com esse trabalho diferenciado, a gente conseguiu ganhar um prêmio, né, com o Centro Cultural Humaitá, né, o Prêmio Orirerê, Cabeças Iluminadas. Fomos premiados na Assembleia Legislativa em Curitiba, que foi a nossa equipe multidisciplinar. E aqui a equipe multidisciplinar também são todos os funcionários da escola. Todo o corpo docente e funcionários que trabalham na escola fazem parte da equipe multidisciplinar. Através da escola, nós elaboramos a educação quilombola. A educação quilombola, ela se dá dia a dia, passo a passo. Ela não veio pronta. Nós construímos. Foi construído passo a passo. Nós estamos construindo passo a passo com o resgate dessas culturas. Então, os nossos alunos aqui melhorou muito a autoestima deles, principalmente os alunos quilombolas, né? Em questão do cabelo, em questão da pele, da cor da pele. As meninas fazem oficinas de trança para valorizar o cabelo. Fazemos oficina de artesanato para o resgate da cultura. Nós temos a turma aqui da capoeira. Né, temos que há tempo tinha saído da comunidade, né, tinha se perdido, mas hoje a gente está resgatando, né, nós mãe? Estamos resgatando. A gente está resgatando tudo aquilo que tinha na comunidade. Que tinha na comunidade. Nós estamos resgatando de volta. E todas as disciplinas trabalham com o livro didático e fazem essa inserção da cultura, né, com a comunidade, essa inserção no dia a dia em sala de aula. Nós não podemos ser invisíveis, negro, a história do negro em Palmas, aonde se viu ser invisível, no Paraná. E a nossa escola foi a primeira escola de quinta a oitava quilombola no estado do Paraná. Porque o quilombola é o que característica, é uma característica assim, muito grande, é o laço de pertencimento que tem, o grau de parentesco, assim, um laço de pertencimento muito forte. Os professores acabam aderindo isso e trazendo isso para a vida deles, né? Mas hoje a gente também tenta, né, mãe? Não é só na memória, a gente tenta colocar também no papel, na escrita, ou na fala, né? Para que isso não se perca, não, né? Que olha não se como perca. A história. Vai vir meus filhos, meus netos. E as coisas têm que continuar. Saber de que origem, de onde que vieram, de como que vieram para esse país, como é que viemos, né? É isso que tem que ser. E a nossa escola trabalha bastante em cima disso. Bem, se a gente resistiu até agora, lutou sempre, vai lutar sempre. Né? Enquanto a gente tiver vida e força, nós vamos lutar. E assim a gente passa para os nossos filhos que estão aí, lutar, a gente está passando. Porque a luta do negro é sempre.